Fala galera, tudo bem? Estou vendendo essa guitarra Tajima T735, ano 2005, da época do Seiji Tajima, feita aqui no Brasil, né? Corpo em marupá e o braço em marfim, escala única. Vai ter um vídeo agora na sequência mostrando um pouquinho do timbre dos captadores. Captador da ponte. Captador da ponte do meio. Captador do meio. Captador do meio e do braço. E o captador do braço.